Muito bem, 6:06, bora falar do cabuloso Rei de Copas. Cruzeiro fazendo planejamento para evitar punições. Chega pra roda, fala comigo, bom dia, repórter Sombra Samuel Venâncio. É a expectativa de todos, Fabrício, bom dia para o amigo ligado aqui no Tiro de Meta, de que isso se resolva o mais rápido possível. O Cruzeiro, ele tem punição por causa de não pagamento de dívida com o Defensor do Uruguai, com o Mazatlán do México, e a equipe do Ronaldo está trabalhando para resolver isso. Vamos até ouvir o que disse o Pedro Martins, diretor executivo de futebol, sobre essa situação. Existe uma equipe extremamente competente, né? Um grupo de advogados que está trabalhando na estruturação da dívida da associação. Vocês sabem bem que é uma dívida grande com base nisso a gente vem fazendo a gestão de fluxo de caixa. E isso demanda muita análise, muito estudo, escolha de prioridades, pensando no planejamento futuro do clube. O transfer ban é uma prioridade, não tem como não ser. Eu confio muito na equipe que está fazendo esse trabalho. Eu não tenho dúvida que essa solução será dada nos próximos dias ou horas e que o Cruzeiro vai encontrar a melhor saída para que todos os atletas aí estejam inscritos e aptos para a disputa do Campeonato Mineiro. Muito bem, tá aí então o Pedro Martins, diretor executivo de futebol. Quem sabe nas próximas horas, ainda nesta sexta-feira, uma informação mais concreta sobre esta provável punição sendo extinta por parte do Cruzeiro com este pagamento da dívida que impediu o Cruzeiro de registrar atletas e agora precisa ser quitada para que o Cruzeiro inscreva os seus reforços pensando na abertura da temporada 2022 na semana que vem diante da URT. O Cruzeiro segue fazendo alguma limpa no seu elenco, liberando vários jogadores. E os dois últimos a serem liberados, o atacante Vinícius Popó e o goleiro Lucas França. O Popó já até usou o Instagram dele para se despedir. O próximo será o Lucas França, ele não continua. Cruzeiro contratou o Rafael Cabral, trouxe agora o Gabriel Brazão e pode até subir o Denivis, que fez uma grande Copa São Paulo de futebol júnior. Cruzeiro está reduzindo o elenco, reduzindo também folha salarial. Até sobre o Gabriel Brazão, ele deve assinar o contrato no início da próxima semana. Cruzeiro e Inter ainda finalizam a documentação. A papelada da Inter só chegou ontem para o Cruzeiro e agora tudo será finalizado. O Gabriel Brazão já fez os exames, tudo ok. Em breve passa a treinar com bola na toca da Raposa 2, Calazans. Valeu, repórter Sombra Samuel Venâncio, 6:09. Mais Cruzeiro, os destaques do dia do Cruzeiro no digital, no itatiaia.com.br. Chega pra roda, bom dia, repórter Guilherme Pio. Fala, Calazans, você ligado daí e eu ligado daqui com os destaques do Cruzeiro no itatiaia.com.br. É que a nova diretoria Celeste segue promovendo mudanças radicais no elenco do clube e essa reformulação do grupo, que ficará à disposição do técnico Paulo Pezzolano, ganha novos capítulos com a rescisão de contrato de outros jogadores. O Fábio já saiu, acertou com o Fluminense. Aí temos lateral Alan Ruschel e o zagueiro Ramon, que estão prestes a terem os nomes divulgados aí no BID com a rescisão contratual. O zagueiro Gustavo Rissi, o goleiro Vinícius, o lateral direito Cáceres, que já acertou com o América, e Lucas França, o goleiro, e o atacante Vinícius Popó, esse último já até se despediu do Cruzeiro. Além da situação do atacante Ayrton, do volante Henrique e do meia Fernando Neto, que não terão os seus contratos passados da associação para a SAF. Muitas mudanças acontecendo no elenco do Cruzeiro e todos esses destaques no nosso site, no itatiaia.com.br, com apurações minhas e do Samuel Venâncio. Tamo falado, Calazans? Um abraço. Tamo falado, repórter Guilherme Pio, cobre o Cruzeiro pelo digital da Rádio de Minas. Todos esses detalhes você encontra no itatiaia.com.br. Em entrevista à Rádio Transamérica, o técnico Vanderlei Luxemburgo disse que já pensava na saída do goleiro Fábio e na indicação de Ivan, revelado pela Ponte Preta, que está negociando com o Corinthians. O Luxemburgo disse que contaria com o Fábio para a disputa da Série B deste ano, mas para a temporada seguinte, 2023, trocaria o Fábio por um goleiro de perfil mais jovem. E apesar de ter saído do Cruzeiro, Luxemburgo garantiu que não tem nenhum tipo de mágoa em relação a Ronaldo Fenômeno, o novo dono do Cruzeiro.